E aí, gente, tudo beleza? Então, beleza. Mais um vídeo começando aqui no canal. Hoje é um vídeo muito legal, como vocês viram aí no título. É o começo do diário de reforma aqui do meu quarto. Primeiro vídeo relacionado ao diário de reforma. Eu espero que vocês gostem do vídeo, então já vai deixando o dedo no like aqui pra eu gravar próximas partes, tá? Já deixa o dedo no like pra eu ver que vocês gostaram e continuar gravando. Se inscreva aqui embaixo se você não é inscrito. Estamos a rumo a 300 mil, então já se inscreva pra me ajudar. Que eu sou bem legal, tá bom? Bom, gente, antes de começar o vídeo, eu passo aqui pra pedir pra vocês no canal do meu amigo Reinaldo, que em breve ele vai estar liberando um álbum com 12 músicas inéditas. Então corre no canal dele, o link tá aqui na descrição, ativa o sininho pra quando ele postar, tu já vê as músicas, são muito boas. E o Instagram dele também tá aqui na descrição, então bora lá seguir ele que eu vou ficar muito feliz. E também está acontecendo um sorteio de R$ 700, primeiro lugar, e segundo lugar, uma banqueta de maquiagem lá no meu Instagram. Então, se você quer ganhar R$ 700, uma banqueta de maquiagem, é só ir no meu Instagram e participar do sorteio, que o resultado já vai sair dia 20. Então, vocês ainda têm tempo de participar. Bom, gente, hoje eu fui no centro e já comprei o quê? A cortina. Quem acompanha sabe que tinha uma cortina branca e rosa aqui, só que eu já estava cansada daquela cortina branca e rosa que tinha, ela faz muito tempo. E eu decidi comprar uma cortina inteira branca, então, ó, já gostei muito do cenário. Mas, primeiro vídeo relacionado ao diário de reforma, espero que vocês gostem. Nesse vídeo eu mudei o quarto lugar, troquei de cortina, gravei tudo pra vocês, então bora lá pro vídeo que tá bem legal. E é isso. If you try to shake me, I'll be damned. Planet on the ground is where I stand. Never give up, that was always the plan. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. It's so cold outside. I'm alone. Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of fur is plastic. To her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers all around say she has a reputation. Don't believe it till I see it, so I want a demonstration. And I've always learned it better with a hands-on education. So I need a private session if you get what I am saying. And they say that she's not easy, no, she's really complicated. But that only makes it better, and it's got me so fixated. Aqui estou eu novamente, mudando esse quarto com as minhas companheiras de vida. Sempre comigo. Comprei essa cortina branca hoje, ó. Tirei essas. Só que o que, gente? Eu quero deixar essa parede da cortina sem nada, só a cortina. Então tô pensando, acho que eu vou voltar meu guarda-roupa pra essa parede aqui. E, ah, tá vendo que ele tá faltando maior espaço no trilho? A gente vai arrumar, a gente vai pôr aquele negocinho que segura o trilho bem pra cá, pra eu poder esticar a cortina inteira e ficar maior. Gente, tô aqui sentada no chão sem saber o que fazer. Que eu não sei onde eu coloco a minha cama. Como eu disse, eu não quero deixar nada nessa parede, mas tá difícil. Já coloquei a penteadeira aqui, ali, já coloquei aqui onde eu tô. E a porta tá assim porque caiu, é só levantar. Mas por isso que tá torto. Agora tá aqui minha mesa. Minha mesa, gente, eu tô bugada. A minha cama, que eu não sei onde eu coloco. Guarda-roupa. Oh, Jesus, gente, o que eu faço?
Gente, voltei aqui, olha só como que tá. Eu não tô gostando assim, mas vai ficar assim meio que eu tô cansada e eu acho que até que tá bom, né? Eu gostei muito desse meu cantinho, né? Que vai ser meu cantinho de gravação, então eu gostei muito desse espaço. Daqui eu não tô gostando muito de como ficou a cama, mas aqui eu tô amando, ó. Ficou bem jeitinho que eu queria, curtindo no chão. Eu acho que era 2,30 m, não sei. Agora eu vou organizar aqui só. Levar essas cortinas pra lá, né? Que vai mais ficar no meu quarto, guardar essas coisas. E é isso. Daqui a pouco, quando eu terminar de organizar, eu mostro pra vocês, ó. E eu tô querendo fazer aquela parede geométrica. Não sei se agora. Então, vou ter que fazer nessa parede aqui, ó. Eu estava pensando em fazer nessa, mas agora tá a minha cama aqui. Eu vou colocar a cabeceira da minha cama, que eu já comprei aqui. Vai chegar em 20 dias. Então, aqui eu vou pintar só de cinza mesmo. E aqui eu vou fazer a parede geométrica. Tô muito ansiosa. Tô bem ansiosa. Tô muito com toque daquele do trilho ali, porque, como eu disse pra vocês, quando eu mudei pra essa casa já tava ali pregado e a gente nem deu o trabalho de arrumar. Mas vamos arrumar agora. Agora não, né? Vamos arrumar daqui a pouco, hoje, sei lá, amanhã, não sei o dia, mas vamos arrumar. Então eu vou terminar agora de organizar aqui o quarto pra mostrar pra vocês como tá por enquanto. Gonna play now, ready for the show. I'm about to take down, you already know. Get the fuck out of my face now, yeah, you gotta go. Man, I'm on the chase now, leave me on my own. I got a chance to break now, here I fucking go. Take control of fate now, I control my flow. And I know that I'll be great, how putting on a show. I know that I'ma stay loud, drowning out the nose. The haters always thinking that they could fucking break me. They're better off eating their own words like pastries. Hate me, and you better find some fucking safety. I'm coming in hot like a bad bitch in pasties. They can't save me, no, I ain't lazy, no. But society has me going so crazy, yo. Don't blame me, no, my mind's hazy, yo. And I'm sick of me feeling this way daily. I'll always live my life till it's over. And I will not forgive those who hold me down. I will never give up on moving forward. And I will never miss my chance, take it now. Tight and your family in sight. Never cease to fight for the things you think are right. Cause you just might find you control your own mind. Hey, you'll be fine, hey. Just take your time, hey. Enjoy the climb, hey. Enjoy the grind, hey. You never really know what's on the other side till you give that shit a try. Know the limit is the sky, hey. Make them take it back what they said about you. Every time they doubt you, make that shit about you. Forget about the clout, yo. Fuck the word of mouth, yo. Keep your head down, yo. Work until you found, yo. Fight until you make it, yo. Don't think it, no, just take it. Don't wait for someone to break it. Take control and don't just take it, hey. You can make it happen. You just gotta take some action. Take the ship and be the captain. Head on out and don't look back, yeah. I will always live my life till it's over. And I will not forgive. Gente, terminei o quarto. Olha só como ficou. Agora eu tô gostando bastante da cama aqui. Até quando colocar a cabeceira vai ficar linda. Comprei a cabeceira rosê, maravilhosa. Não sei, né? Espero que seja igual da foto.
Mas enfim, vou mostrar pra vocês como ficou, ó. Aqui ficou meu guarda-roupa, ele já era aqui, né? Antes da última mudança que eu fiz, ele já era aqui. Aí eu fui e coloquei ele aqui, mas já troquei novamente. Coloquei ali onde era o lugar dele de sempre. Coloquei a cama aqui. Penteadeira ficou ali. Aqui eu coloquei a minha cortina, que eu amei, gente. Olha como ficou linda. Só falta arrumar ali, né? Tá bem feio, mas em breve eu já arrumo. Eu amei ela relando assim até no chão. Ah, e a minha tá com essa roupinha, gente, porque ela castrou. E aí ela tem que ficar com a roupinha, senão ela fica arrancando os pontos da barriguinha dela, sabe? Porque ela foi castrada, então tá indo pra roupinha pra ela não morder o ponto, lamber, pra cicatrizar rápido. Aí eu coloquei meu tapete aqui. Ali no fundo tá com umas sacolas que eu recebi usando o chique. Vou fazer vídeo pra vocês. Minha penteadeira. Eu amei esse cantinho aqui, ó. Amei demais esse cantinho pra gravação. Aqui eu deixei meu tripé. Aqui ficam os negócios de bolsa. E o meu quarto está assim. As plaquinhas tem que arrumar, né? Porque a penteadeira tampou. Mas depois eu arrumo. Não vou arrumar hoje não, que tô cansada. Mas olha só, assim que ficou o meu quarto. Vou fazer agora um videozinho com música pra vocês verem como ficou. Bom, gente, ficou assim o meu quarto por enquanto. Tem uma criança aqui em casa. Ficou assim o meu quarto por enquanto. Eu ainda vou pintar a parede, como eu disse pra vocês. Vou fazer aquela parede geométrica. Eu tô bem ansiosa. Só que eu já ia comprar adiantar hoje, só que eu resolvi esperar um pouquinho. A minha mãe tá decidindo pra ver se a gente vai mudar de casa ou não. Se a gente for mudar, então eu nem vou pintar, né? Porque depois tem que voltar pra cortar de novo. Então vou esperar daqui uma semana, duas semanas pra ver o que vai acontecer. E aí, se eu não for mudar de casa, eu já venho aqui gravar pra vocês a parede geométrica. E se eu for mudar de casa também, vou gravar pra vocês um tour pela casa nova, reformando novamente o meu quarto novo, né, se eu for mudar de casa. Então, querendo ou não, vai ter parede geométrica, tá? Eu vou ter essa parede geométrica, tá todo mundo tendo e eu tô achando linda. Mas pra vocês terem gostado aí, me dá ideias aqui. Ai, a Tia faz isso, faz aquilo. Tira esse lugar, coloca nesse lugar, fica melhor. E eu já comprei a cabeceira. Eu comprei uma cabeceira linda, gente. E eu tô esperando chegar. O moço disse que chega em 20 dias. Eu comprei aqui perto da minha cidade mesmo, em Brasópolis. Pra galera de Jardim, eu comprei ela em Brasópolis. Porque eu tava vendo pela internet, só que a internet ou não tava achando do jeito que eu queria. E também tem um frete, então ficaria bem mais caro do que eu comprar aqui perto da minha cidade, uma cidade vizinha. Então daqui 20 dias ele me entrega, eu tô bem ansiosa. E é só se inscrever aí e ativar o sininho pra vocês acompanharem os próximos capítulos do Diário de Reforma, tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Um beijo, se inscreva no canal, me siga no Instagram, eu sou bem legal, meu Instagram é @radiolara. Lá eu posto os bastidores, lá eu tô todo dia, tipo, conteúdo exclusivo lá no Instagram, então corre lá pra me seguir. E é isso, um beijo a vocês e até o próximo vídeo, tchau, tchau. Eu tô com o mesmo vídeo do tour pela minha casa, casa da minha mãe, não sei qual que é o título, que eu não postei ainda, porque é no mesmo dia, ou seja, eu já tô gravando muito. Mas é isso, amores. Amo vocês e tchau, tchau!